TV Artilheiro. Foi no primeiro lance, por isso o torcedor pensou no segundo lance, tio. Lá vem a Chapecoense, cruzamento rasteirinho, o goleiro rebateu, olha o gol da Chapecoense. Rodolfo, gol! Da Chapecoense no cruzamento rápido pela esquerda do Bruno Pacheco. O goleiro Emerson, ele conseguiu pegar na bola, tocar na bola, mas a bola sobrou pra ele. O Dolfo, na tranquilidade, encobrindo todo mundo, a bola foi morrer no fundo do barbante. Abre a contagem na Arena Castelão, é gol da Chapecoense. Danilo, Bruno Pacheco chegou bem na linha de fundo, né? Ele livrou-se do Samuel no drible e cruzou. O cruzamento foi rasteiro, o Emerson foi na bola, mas o toque foi só parcial. Ele deu um toque tirando a bola dali. O Dolfo deu um toquinho de perna esquerda e colocou no fundo da rede, balançando a rede também o placar no Castelão. Agora tá lá, Chapecoense 1, Dolfo, Ceará 0. Na Band News, hein? Tem jogador Xavier, Samuel, Felipe, Jonathan, autorizado, olha a cabeça, olha o gol! Cruzamento de falta, a cabeçada veio no meio da pequena área, ele no segundo pau foi lá e vapt, empata o jogo, vai ao delírio a torcida alvinegra aqui na Arena Castelão. O garotinho Valdo, homem da camisa número 3, empata o jogo, e pela primeira vez eu te digo, Jandrei, vai buscar lá dentro, o garoto coloca no centro e começa tudo de novo, Danilo. Primeiro tempo ruim, mas no segundo, pelas jogadas pela esquerda, o Ceará já merecia o gol de empate, e ela veio no cruzamento do Felipe Jonathan, dobradinha de falta dele com o Samuel, ele acabou cruzando a bola na cabeça do Arthur. O Arthur cabeçou para o meio e aí encontrou do lado esquerdo o Valdo. O Valdo dominou a bola e deu um chute, como quem diz, agora ela entra pro fundo da rede. Balança a rede, balança o placar do Castelão. Agora tá lá, será empata com o Valdo. A Chapecoense também tem um. Os Otávio e o Valdo são dois jogadores muito bons nessa bola ofensiva. E o Valdo faz o gol da chance que teve de jogar de olha, olha o Arthur, olha o Arthur, olha o Arthur. Invadiu, bateu pro golaço! Que golaço! Espetáculo de gol! Que golaço, que gol sensacional, o gol do artilheiro, que tem força na perna, o goleirão tomou, foi um susto, que pancada, sensacional gol do garoto Arthur. Ah, Jandrei, essa aí, literalmente tu não viu ela passar por ti, garoto, tu tomou, foi um susto, só aquele vento no pé de orelha, garoto, que pancada, Danilo. Bola própria do centroavante, aquela que ele briga com o adversário. Não é que ele tenha muita técnica, é que tem muita força, vontade. E aí ele ganha. No que ganhou, seguiu a jogada, porque o Arthur é um centroavante que tem certa velocidade. E aí a marcação foi mais em cima de quem chegava na área. O Carlson estava chegando por ali. O Arthur resolveu bater, mandou uma bomba no ângulo esquerdo do Jandrei. Bola para o fundo da rede. Balança a rede, balança o placar no Castelão. O Ceará vira, Arthur, o vovô tem 2, a equipe da Chapecoense só tem 1. Sonda pela direita, o jogador Leandro Carvalho, nessa o time do Ceará, lá vem Leandro, Arthur na grande área, passou de passagem, Leandro, olha o gol do Ceará, bateu pro gol! Gol! É do Ceará, Leandro.
Leandro Carvalho, ele acreditou, ele bateu, foi pro gol, garotinho, e marca o terceiro gol aqui na Arena Castelão, Leandro Carvalho, homem da camisa 80, garoto, 3x1, e pela terceira vez eu te digo, Jandrei, vai buscar lá dentro, coloca no centro, e começa tudo de novo, Danilo. Que jogada do Leandro Carvalho pelo lado direito, ele fez o maior carnaval, e todos os jogadores da Chapecoense que estavam por trás imaginavam que ele ia passar a bola para alguém, porque ele estava quase sem ângulo, mas foi assim mesmo que ele bateu. A bola passa por baixo do Jandrei, um chutaço, um golaço pro fundo da rede. Balança a rede, balança o placar do Castelão. Ceará 1-2-3 e de virada, Chapecoense só tem um. Tribuna Band News, é mais jogo, é muito mais emoção. TV Artilheiro.